Durante um evento realizado no Rio de Janeiro, o ex-presidente Jair Bolsonaro afirmou não ter medo de julgamentos desde que juízes sejam isentos. Bolsonaro discursou no ato por cerca de 30 minutos. Em uma de suas falas, ele destacou, abre aspas, "poderia estar muito bem em outro país, preferi voltar para cá com todos os riscos que corro. Não tenho medo de qualquer julgamento, desde que os juízes sejam isentos", fecha aspas. A mobilização contou com as participações do atual deputado federal e também investigado em inquéritos na PF, Alexandre Ramagem, do PL do Rio de Janeiro, e também do senador Flávio Bolsonaro, que é do mesmo partido.